Líderes, gestores e empresários estão reunidos agora para discutir, gente, sobre habitação, desenvolvimento econômico e social do Brasil. Yuri Ascar está acompanhando, inclusive, o encontro aí, traz mais informações para a gente. É agora. Yuri, como é que estão as coisas por aí, meu irmão? Boa tarde. Boa tarde, Fred. Boa tarde a todos que acompanham o Balanço Geral. O presidente da Caixa Econômica Federal, Carlos Vieira, está terminando agora de concluir aqui a apresentação que ele fez aos empresários do Distrito Federal, setor produtivo, a políticos que vieram participar de mais um encontro do LID Brasília. Ele apresentou os investimentos no setor imobiliário em todo o Brasil e também aqui no Distrito Federal e destacou ainda o caso do Itapuã Parque como um caso de sucesso depois de uma primeira parceria público-privada feita aqui com o governo do Distrito Federal entre Caixa e GDF com o Mangueiral. E aí destacou que foi aprimorada essa parceria e hoje Itapuã Parque concentra mais de R$1 bilhão em investimentos totais. O governador Ibaneis Rocha também conversou com a gente um pouco antes aqui de ouvir o presidente da Caixa, destacou que ele é um amigo pessoal do atual presidente da Caixa e que conta com a Caixa em diversos setores, não apenas no setor habitacional, mas também no desenvolvimento de obras, né, financiamento de diversas obras pelo DF e na retomada do Centrade, o centro administrativo do DF, que continua ainda com uma pendência jurídica, uma disputa na justiça entre o GDF e as empresas que construíram o Centrade, e a Caixa Econômica Federal foi exatamente a parceira que financiou. Então, há uma discussão de quanto o governo do Distrito Federal deve pagar à Caixa, quanto deve repassar às empresas. Enquanto isso, o governador Ibaneis Rocha já anunciou aqui hoje que vai retomar as obras, principalmente de mobilidade ali no entorno do Centrade, o centro administrativo, que fica naquela região estratégica entre Ceilândia, Taguatinga e Samambaia, e pretende começar ainda este ano essas obras para, num futuro próximo, já transferir o centro administrativo de Brasília para o Centrade. É com você. Tá aí, gente, olha só, Lídia é sempre legal. A gente tá discutindo aí, mandar um abraço, inclusive, pro presidente da Caixa.